bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria, bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Irmãos e irmãs peregrinos, aqui presentes na Capelinha das Aparições, sejam bem-vindos para este momento de oração, onde iremos recitar o terço. Esta oração que fazemos é correspondência de fidelidade ao pedido que Nossa Senhora aqui fez de uma forma insistente. Rezem, rezem o terço todos os dias. Trazemos à nossa oração a situação pessoal de cada um de nós, na realidade daquilo que é o ser e o viver de cada um, nos seus problemas, necessidades. Trazemos a situação mundial na sua ausência de paz, de unidade e de comunhão, a vida da Igreja e a vida deste santuário. Esta nossa oração acontece no segundo domingo do tempo de Advento, tempo de piedosa e alegre expectativa que nos prepara para a vinda do Senhor. Meditando os mistérios gloriosos e com o ânimo da esperança, vamos ao encontro daquele que veio e há de vir. Vivemos o mistério da sua vida nova e abrimos-nos à sua luz. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Nisto houve um grande terremoto. O anjo do Senhor, descendo do céu, aproximou-se, tomou a palavra e disse às mulheres: Não tenhais medo, sei que buscais Jesus o crucificado. Não está aqui, pois ressuscitou, como tinha dito. Vinde, vede o lugar onde jazia e a depressa dizer aos seus discípulos: Ele ressuscitou dos mortos. O tempo de Advento é um tempo de espera ativa em busca do encontro definitivo com o Senhor Jesus. É por isso que neste tempo estamos chamados à exigência radical daquilo que Nossa Senhora aqui nos deixou como mensagem. Conversão, mudança de vida, voltar os nossos passos para o caminho de Deus, abrangendo todo o nosso ser, transformando os nossos pensamentos, sentimentos e ações, sintonizando com a maneira de pensar, sentir e atuar de Jesus. Senhora do Advento, ajudai-nos a transformarmos-nos naquela vida nova que o vosso Filho ressuscitado nos alcança. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Senhor virá no esplendor da sua glória visitar o seu povo e dar-lhe paz e a vida eterna. O Senhor virá no esplendor da sua glória visitar o seu povo e dar-lhe a paz e a vida eterna. Preparai no deserto o caminho do Senhor. Abri na estepa uma estrada para o nosso Deus. Sejam alteados todos os vales e abatidos os montes e as colinas. O Senhor virá no esplendor da sua glória visitar o seu povo e dar-lhe a paz e a vida eterna. Segundo mistério, a ascensão de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. Então o Senhor Jesus, depois de lhes ter falado, foi arrebatado ao céu e sentou-se à direita de Deus. Eles, partindo, foram pregar por toda a parte. O Senhor Jesus cooperava com eles, confirmando a palavra com os sinais que a acompanhavam. O Advento é tempo de aproximação sincera ao Senhor, que está para vir, mas que também já está presente no meio de nós. A oração pessoal e comunitária constitui meio eficaz de busca para o encontro real com o Senhor Jesus. Mediante a escuta atenta, a meditação e a interiorização da sua palavra, caminharemos ao encontro do Senhor que vem. Senhora do Advento, que a palavra do vosso Filho
se torne vida em nós, como ela o foi em vós. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. O Senhor virá no esplendor da sua glória visitar o seu povo e dar-lhe a paz e a vida eterna. Eis o nosso Deus que vem com o seu passo dominará, com ele vem o prêmio da vitória, os frutos da sua conquista o precedem. O Senhor virá no esplendor da sua glória visitar o seu povo e dar-lhe a paz e a vida eterna. Terceiro mistério, a descida do Espírito Santo. Do livro dos Atos dos Apóstolos.
Quando chegou o dia do Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente, ressoou vindo do céu um som comparável ao forte rajada de vento que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo que se iam dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. Advento é tempo de aceitação e oferta de todos os sofrimentos, problemas e dores que encontramos no caminho de santidade, procurando a identificação com a cruz do Senhor, que, com a força do Espírito, faz da sua vida oblação, sacrifício e entrega. Assumimos aquela penitência que Maria aqui pediu e que se tornará meio de preparação e espera para o encontro definitivo com o Senhor Jesus. Senhora do Advento, que a força do Espírito nos leve àquela entrega que vós realizastes totalmente. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Senhor virá no esplendor da sua glória visitar o seu povo e dar-lhe a paz e a vida eterna. Como pastor apacentará o seu rebanho
e reunir aos animais dispersos. Tomará os cordeiros em seus braços, conduzirá as ovelhas ao seu descanso. O Senhor virá no esplendor da sua glória visitar o seu povo e dar-lhe a paz e a vida eterna. Quarto mistério, a Assunção de Nossa Senhora. Do Apocalipse. Vi então um novo céu e uma nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra tinham desaparecido e o mar já não existia. E vi descer do céu, de junto de Deus, a cidade santa, a nova Jerusalém, já preparada, qual noiva adornada para o seu esposo. Excelente meio de espera e conversão no tempo de Advento é a caridade. Na comunhão de amor com o Senhor, estaremos em condições de amar realmente os irmãos e de praticar a verdadeira caridade que nos conduz à atenção aos mais pobres e necessitados, procurando a sua promoção integral e o alívio das suas necessidades e problemas. Esta foi, também, a grande preocupação dos pastorinhos a quem Nossa Senhora apareceu. Senhora do Advento, que a vossa caridade nos incentive ao compromisso de amor para com Deus e os irmãos. Pai Nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. O Senhor virá no esplendor da sua glória visitar o seu povo e dar-lhe a paz e a vida eterna. Florescerá a justiça nos seus dias e uma grande paz até ao fim dos tempos. Ele dominará de um ao outro mar, do grande rio até aos confins da terra. O Senhor virá no esplendor da sua glória visitar o seu povo e dar-lhe a paz e a vida eterna. Quinto mistério, a coroação de Nossa Senhora. Do Apocalipse. Apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Com seu sim, Maria aceitou ser a Mãe de Deus e, ao fazê-lo, dirige todo o seu esforço para o cumprimento pleno de tal missão. Esperou e viveu a força da vida, foi-o no nascimento de Jesus, foi-o no encontro com o ressuscitado e foi-o na vida eterna. Mas esta espera de mãe não é passiva, mas ativa, demonstrada nas atitudes e na fé. Senhora do Advento, educai-nos a viver na espera paciente e ativa do vosso Filho. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos estas últimas três Ave Marias pelas intenções aqui recomendadas por Nossa Senhora. Rezamos pela conversão dos pecadores, pela paz no mundo e pelo Santo Padre, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Refúgio dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, salve a Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale. E pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Faço agora a oração de bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Urimos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Caríssimos irmãos, desejamos a todos a continuação, uma boa peregrinação, uma boa estadia no santuário, um bom regresso depois às vossas casas e bons frutos desta presença no santuário junto de Maria. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. A 13 de maio, na cova da Iria, apareceu.